garrafa, amiguinho! Vale! Vale! Vale também! Tá animado a malta agora! Vale! Vale! Altamente, o homem do Cristo, o homem da dança, estava aqui, de Raguinhos, o homem de Raguinhos, a Três Monte Douro, esteve aqui connosco, o homem da mão. E eles, amiguinhos, mais um bocado de cross, amiguinhos. Até! Olha que é bravo, amiguinho! Olha aí, atravessou, mano! Ai, está mais vivo! Olha, amiguinho! Olha, amiguinho do Aço! Olha o nosso patrocinador do Aço, amiguinho! Dá-lhe ver! Ei, a terra no ar, amiguinho! Amiguinho, não é para mandar a terra, amiguinho! Tens que levar com alma, amiguinho, mas com cuidado! Só terra, vai agora, amiguinho! Aí, amiguinho, aí anda maluco, mano. Do Aço, amiguinho, anda canhão, amiguinho. Top mundial, amiguinho. Queres comprar uma casa? Passa por lá que os homens têm, amiguinhos. Ali. Esse braço, e vem o amiguinho do Aço. Vai devagar, amiguinho, que agora está em buraco. Cuidado que agora está ali um buraco do caralho aí a meio. Já deu para ver, já? Já deu para ver, amiguinho. Cuidado que agora está aí um buracão do caralho. Alta real que vai o amiguinho. Do Aço, amiguinho. Vou para isto. Tchau. Podes fazer um passeio todo sem estragar o giro. Mesmo. Olha-me para isto. Mesmo. Ao relantinho, mano. Sim, senhor. Ali é que é a parte mais brava. É ali agora. Olha, é mesmo. Passou ao relantinho. Né? O Aço, amiguinho. Top mesmo. Anda canhão mesmo. E há um nosso vizinho para vocês, é pessoal do Aço. Top mundial. Tenho um bom assobio. Olha, amiguinho. Olha, amiguinho! Ele vem com o assobio. Ai, levanta a roda de trás! Dá-lhe agora, amiguinho! Dá-lhe dentro! Ah, o nosso amiguinho! Cuidado com o nosso amiguinho! Não pode jogar, amiguinho! Amiguinho, o canela de Deus, amiguinho! Até o próximo, amiguinho! Tchau, amiguinho! Do Aço! Amiguinho, do Aço, amiguinho, anda a máquina do Aço, amiguinho, o homem é bravo. Aí está o homem do ar, teve toda a noite a dar cerveja, todo dia a dar cerveja ao pessoal e agora vem orientar a malta para o monte, amiguinho. Vamos, amiguinho! Tem um bom roncar, amiguinho! Ali! Olha, amiguinho! Já está lá em cima, amiguinho. Já está, do Aço, amiguinho, do Aço. Aí a fundo. Vale, amiguinho! Vale! Tá bravo, amiguinho! Sim. Já está, amiguinho! Quem sabe, sabe! Foda-se! Está
luz. Tchau, vai, mano. Vai para trás, vira ali que é melhor. Ele não tem passo atrás. Até amanhã, para ter outra edição. É sério. Ele não entrou no fim de suero. Vai à volta, ele vai à volta. É, vai à volta. Ai, quase. Vai partir material, hein? Volta de entrar. Sabias do aço, amiguinho? Não, a fazer não. É uma máquina, sabias? Aí é pior. Mas é pior aí, que vai ver agora a saída, anda. Mas é com este pneu, vai te foder. Ah, maneiro do aço, amiguinho, estava mundial e... Sabias do aço, amiguinho? Já tem um cavalinho na porta, por causa das maconhas, amiguinhos. Top. Amiguinho! Oh, Paulo! Paulo! Tira a rotação do carro, deixa eu ir em primeira. Deixa eu ir. Estás a acelerar, caralho. Top, amiguinho. Isto é máquina do aço mesmo. São um carro.